De volta ao programa Mulher.com, ao vivo para todo o Brasil. Quantas dicas boas e muitas outras informações aguardam você nesse restinho de tarde, viu? Obrigada pela companhia e pelo respeito, principalmente. Eu queria agora falar sobre o assunto que tem causado muitas dúvidas em alguns dos nossos telespectadores. E a gente sempre tenta atender aqui a todos os pedidos. Algumas pessoas entraram em contato com a produção do programa pedindo para a gente abordar o tema bruxismo, né? O ato de ranger os dentes quando se está dormindo. Por que será que isso acontece? Quais as causas? Será que a gente consegue prevenir? De repente, aqueles dentes que já foram danificados, a gente consegue correr atrás do prejuízo, né? Restaurar esses dentes? Para isso, a gente convidou aqui uma pessoa especialista no assunto. Quero agradecer a presença do Dr. Jorge von Zuben. Ele é mestre especialista em DTM, dor orofacial. Tudo bem, Dr. Jorge? Obrigada mais uma vez, viu, pela gentileza da presença. Isso, agradeço. Espero poder colaborar aí com o nosso público, né? Então, estou à vontade. As perguntinhas já estão chegando. No próximo bloco a gente também vai esclarecer aí a sua dúvida. Vai enviando pra gente, por e-mail, por telefone. Para iniciar nosso bate-papo, doutor, vamos primeiro esclarecer, né, para o nosso telespectador. O que é o bruxismo? Então vamos lá. Queria agradecer, boa tarde a todos, né? Fico muito feliz em poder estar aqui de volta na nossa casa, né? Que eu já vim várias vezes aqui e fico muito feliz em ser lembrado. Prazer é nosso. E eu vou começar a minha fala lembrando agora há pouco a colega que fez essa maravilhosa mousse de limão. E ela fez um comentário interessante de tomar o suco de limão com canudinho. Então, vocês imaginam quem está nos assistindo que aperta dente, range o dente e não sabe desses assuntos, que a acidez também acelera o bruxismo desses pacientes. Então, agradeço a dica da Silvia, né? Então, eu queria agradecer. Então, respondendo a sua pergunta. O que é o bruxismo, Jorge? O que seria o bruxismo? O que a gente sabe hoje, viu, Tati? Que ele não tem nada a ver com seus dentes. Foi postulado no passado que bruxismo era das bruxas e que a pessoa estressada range dente ou quebra dente. O que se tem hoje na literatura é que são distúrbios relacionados ao seu sono, são distúrbios dentro do sistema nervoso que faz com que as pessoas apertem ou ranjam os dentes. Então já vai a dica de quem está nos assistindo. Você pode apertar o dente com muita força, tanto ao longo do dia como dormindo, como você pode ranger os dentes durante o dia como dormindo. Quais são as prevalências? Eu aperto mais o dente durante o dia e ranjo mais os dentes à noite. Está aí a facilidade, então, que quem deve sofrer do bruxismo em fraturar dentes, quebrar próteses, dificuldades em abrir a boca, dores de cabeça, dor muscular, um desconforto generalizado na face. Tudo isso pode ser uma consequência do bruxismo e não tal e única e exclusivamente o desgaste dos dentes. Então o bruxismo, ele acompanha alguns sinais e sintomas importantes no dia a dia das pessoas e talvez a gente consiga elucidar isso melhor para vocês. Eu queria aproveitar e chamar aqui algumas imagens, algumas informações. Aí o Dr. Jorge von Zuben, ele separou alguns slides. E aí a gente, vendo também imagens, ajuda a gente a entender melhor sobre o assunto. Podemos já colocar então aí, bruxismo do sono. Como o senhor comentou, pode ocorrer em qualquer estágio do sono, mas também durante o dia. Pessoa acordada, bem disposta, já pode apertar os dentes, né? Veja que interessante, viu, Tati? Hoje a gente coloca isso para vocês, porque nós somos os especialistas, mestres, doutores, e a gente sabe que a rede, né, TV Século XXI, ela abrange todas as classes sociais. Eu, com certeza, deve ter algum colega médico ou dentista nos assistindo. E vale lembrar, porque o bruxismo, ele é hoje uma desordem do sono. Que o dentista pode ajudar muito, o médico mais ainda. Mas a gente enfatiza na necessidade que as pessoas precisam mudar hábitos. Então, a mudança de hábitos diários leva à consequência melhora também do bruxismo, se é que depois nós podemos falar sobre tratamento. Então a importância hoje do bruxismo do sono, porque ele acomete muito mais durante o sono. E se você está me assistindo em casa ou ao longo do seu dia a dia, você está em contato com os seus dentes, aí você é um apertador de dente e não um bruxista. Veja que interessante a gente saber disso. Então, olha, doutor Jorge, eu posso apertar meu dente ao longo do dia? Pode. Mas se você o faz à noite, isso sim é o bruxismo do sono. Existe aí uma incidência maior entre homens ou mulheres, doutor? Boa pergunta. Você sabe que hoje há uma
tendência de que a mulher seja mais acometida. Mas nenhuma pesquisa conseguiu provar que a mulher realmente, esse é é um mito ou um jargão popular. Mas nos estudos sérios, bem randomizados e controlados, não há uma incidência entre homens e mulheres. E sim uma incidência numa faixa etária produtiva. O senil não range tanto um dente quanto uma criança. Se você tem um filho em casa, né, se eu posso adiantar alguma coisa, né? Pois não. A gente que tem filho em casa, as crianças, por que será que meu filho range os dentes? Deve com certeza ser a pergunta da maioria das pessoas. Por que a minha filha, a minha criança range dente? Eu começo a seguinte pergunta. Rangimento infantil, muitas vezes, o problema está nos pais. Por que está nos pais? Porque a criança dorme tarde, não tem um controle do sono, come-se abundantemente de noite, não tem um controle de uma dieta adequada. Os filhos hoje dominaram os pais, nós passamos praticamente a ser escravos dos filhos. Então a educação hoje, muito liberal, faz com que a criança mude os comportamentos e facilite os distúrbios do sono e aumente o bruxismo na criança. Então bruxismo muitas vezes nos seus filhos, preste bem atenção, são hábitos que nós pais desenvolvemos erradamente dentro de casa e facilita o surgimento desse fenômeno que ele agride dente, ele fratura dente, ele causa dor, ele causa desconforto, independente da idade. A prevalência, então, a resposta seria essa. Não tem uma idade de prevalência, infelizmente. Você comentou em relação a esses maus hábitos, né? Tanto dos pais, que serve de exemplo aí para os filhos. Porque eu também sou pai, eu queria falar preciso... um pouquinho sobre isso, então, doutor. O que seria bom os pais evitarem ou prestarem mais atenção? Eu tomei a liberdade, Tati, de trazer para vocês um último slide que seria, então, para a gente Vamos finalizar. mostrar, então? Se a gente puder antecipar, por gentileza, ele chama-se higiene do sono. Então, Podemos colocar? Esse pequeno gráfico, ele traduz bem para que eu vim aqui dar essa dica para vocês. São praticamente 11 itens que eu sugiro ali para vocês. Olha, não durma sem ter sono. Não beba álcool antes de dormir. Não fume antes de dormir. Não ingira uma feijoada antes de dormir. Eu faço minha atividade física, tá ali, ó, número 7 ou 8 ali. Você pode fazer atividade física, mas não às 11 horas da noite. Eu vejo pessoas correndo às 9, 10 horas da noite. Com certeza esse cidadão vai ter uma alteração de sono. Então ele vai ser um facilitador. As crianças, por exemplo, internet. Eu pergunto assim para um colega ou para um paciente, que hora seu filho vai dormir? Às 11 horas. Peraí, que idade ele tem? 6, 7 anos. Com certeza, Tati, essa criança, ela vai crescer com um distúrbio do sono. Ele não tem uma higiene adequada, então ele vai facilitar um sono frágil, um sono superficial, e é esse sono que faz com que a criança arranja dente. Agora imagina, se numa criança o faz, nos faz também o adulto. Então são pequenas regras de um sono tranquilo, desliga o computador antes das 9 horas, um sonzinho baixo, nada de televisão no quarto. Com certeza quem está me assistindo deve ficar até bravo comigo. Todo mundo tem uma televisãozinha no quarto, todo mundo quer pôr uma luzinha no quarto. Está errado. A criança não pode com isso. Que tem uma glândulazinha dentro do sistema nervoso central, que na criança ela é extremamente excitável. Então você fica com muita luz, muita informação, e se os pais não sabem disso, eles precisam ter essa informação. Então eu queria até aproveitar essa dica para que a gente diminua o ritmo da criança. 7h30, 8 horas, 9 horas, é hora de criança estar na cama. Não para a criança estar no shopping, passeando. Desculpa, né? Se eu estou brigando com alguém ao vivo, mas eu também sou pai. Eu sei dessas minhas consequências como pai, de uma má influência nas atividades corriqueiras que influenciam direta e indiretamente. E os hábitos dos adultos que apresentam aí o bruxismo, né, essa questão do ato, né, de morder o dente, às vezes até involuntariamente, quando ele percebe, ele já está ali. Então vamos no adulto. Primeiro, o estresse, né? Hoje em dia, a correria do dia a dia impossibilita qualquer cidadão de viver em paz. Campinas, então, e Valinhos viraram grandes centros, então onde você vai é meia hora, é trânsito, é uma correria. A cobrança da sociedade. Você tem hoje 1, 2, 3 ou 4, 5 trabalhos. Associem a isso algumas medicações. Eu preciso perder um pezinho. Eu tomo, não vou falar nomes, né, mas eu tomo um antidepressivo tricíclico para diminuir a minha ansiedade, para perder peso. Mas mal sabe o colega, o telespectador, que a mesma droga que ela está tomando para perder pezinhos
ela está influenciando no bruxismo dela. O papai chega em casa, acende um cigarrinho e fala assim, vou fumar um cigarro para relaxar. Mal sabe ele que vai induzir o bruxismo. Vou tomar um esquinho para dormir. Mal sabe ele que vai induzir o bruxismo. Ah, vou fazer uma atividade física. Mal sabe ele que pode indicar um bruxismo. Então são pequenas coisas e em qualquer lugar que você possa acessar a sua internet, clique lá, www.higienedosono.com ou qualquer Dr. Google da vida você pode achar. Então a gente não tem uma proposta, Tati, assim, extraordinária. O tratamento ele começa com isso. Então tratar o bruxismo significa primeiro controlar alguns hábitos, que do adulto é cigarro, drogas em geral. E a maior droga lícita que nós temos hoje em dia, quem é? O álcool. Então são todos grandes excitadores do sistema nervoso central, né? A nossa cabeça, que rege o bruxismo. Então o fato de você procurar um colega dentista que é especializado nessa área, pode usar um dispositivo para te controlar, para que evite você de quebrar os dentes, que são as placas, que eu acho que eu devo ter trazido alguma imagem sobre isso também, né? Eu até queria comentar com você, doutor, como proteger os dentes e até as articulações Isso, desse ótimo. desgaste excessivo, Perfeito. né, do bruxismo. Se a gente conseguir depois colocar a imagem também para reforçar para o público, né? A gente poderia... Vamos colocar assim. Aí você tem como a placa. A placa seria um paliativo, né, Tati? Eu estou usando um sistema para proteger, para que você não falhe, não frature seus dentes. Então a placa é tratamento? Que é aquela placa transparente, Isso, né, a placa doutor? é um protetor, ela vai ajudar e muito a te dar um conforto muscular, a proteger sua gengiva, seus dentes de possíveis fraturas, porque você está dormindo. Mas a placa é tratamento, doutor Jorge? Não, a placa não é tratamento. A placa, ela faz parte de um contexto que junto com a mais conhecida hoje técnica, que espero que algum especialista esteja me ouvindo, que é a famosa TCC. Terapia comportamental e cognitiva. Isso sim você começa a tratar um bruxismo no seu paciente e não colocando placa na boca dos seus pacientes. Ela auxilia, mas É um não é o que excelente resolve. auxiliar de tratamento, mas não é única e exclusivamente a modalidade utilizada hoje, não são placas. Estou falando isso de um especialista como a gente, não na clínica geral que você pode usar para o seu proteção dia a dia. Mas para bruxismo do sono, olha lá, a gente tem aquilo ali bem colocado na tela, que mostra uma placa. Parece que a gente nem consegue enxergar a placa de tão bonita que ela fica na boca. Então é interessante que você dê conforto ao seu paciente, mas que ao mesmo tempo ela evite que esse paciente inconsciente ou durante o sono, ele venha a fraturar. Olha essa imagem que bonita, olha. E não se assustem. Essa placa usa durante a noite, à noite, durante o Tati. sono. Olha, eu vou chamar um pouco a atenção, não sei se na televisão como é que está a imagem, mas eu chamo a atenção pela espessura do aparelho. E recentemente eu tive a oportunidade de estar aqui com o Frei, e mostrei ao vivo, e vocês desculpem, telespectadores, esqueci de trazer o meu manequim com essa placa, para que vocês possam ver que a placa tem uma espessura, Tati, vejam, não é uma placa, e desculpa a expressão chula, mas não é um chinelinho havaiana que eu uso, nós usamos placas de espessura de 3, 4, 5 milímetros, isso sim é você poder controlar e tratar bruxismo, do contrário, é uma placa de proteção comum. Que eu respeitando os colegas, né? Mas quem quer ter um critério científico para controlar bruxismo, praticamente essas placas mais espessas, hoje na literatura também comprova, são muito mais efetivas. Nós estamos recebendo hoje o Dr. Jorge von Zuben, que fala um pouquinho sobre bruxismo. Eu vou fazer um intervalo rápido, aproveite o break para mandar sua pergunta, sua curiosidade sobre o tema. Algumas já chegaram e no próximo bloco a gente esclarece as duas dúvidas. Até daqui a pouco.